Olá pessoal, beleza? Eu me chamo Keidson Souza e seja bem-vindo para mais um vídeo. Pessoal, hoje estamos aqui com os Garnizés, tá? Já faz um bom tempo que eu não mostro os Garnizés. Na verdade, já faz um bom tempo que eu não postava vídeo, então os Garnizés ficaram um pouquinho de lado. Os franguinhos que eram franguinhos já viraram galos adultos. E as galinhas que estão com a gente aqui desde o início já estão ficando senhoras já, tá? Se a gente também for comparar a quantidade de Garnizés que a gente tinha no início do canal com os Garnizés que a gente tem agora, evoluiu bastante, tá? A gente tá com bastante Garnizé. Inclusive, tipo, o espaço que antes era grande para eles, agora tá ficando pequeno pela quantidade de Garnizés que a gente tem. Mas infelizmente a gente não pode fazer muita coisa, já que o espaço aqui que eu tenho não é dos melhores. E por enquanto é isso, tá? Eu vou mostrar aqui um pouco do alto para vocês. Dá uma olhada neles, olha só. Essa senhora aqui, ó. A única pescoço prado que a gente tem. É maravilhosa. Linda. Seu Galo Zé tá ali ciscando, comandando a galera toda, tá? Temos ali a Nanquinha também, que é a mestiça. Beleza, olha só. Seu Galo Zé tá ali comandando todo mundo. Destaca no meio dos outros, de tão lindo que é, beleza? Nós temos também o Galo Preto, que tá bem ali no canto. É isso, os Garnizés são todos aqui. Infelizmente a gente não tá colocando pintinhos na chocadeira e nem as Garnizés estão chocando, tá? Porque como eu disse, a gente tá com pouco espaço, então já faz um bom tempo aí que nasceu o pintinho aqui na criação, beleza? A gente não tá colocando muitos pintinhos aí, porque senão vai encher mais ainda o espaço aqui e vai ficar difícil pra gente manter os Garnizés. Porque é difícil desfazer de alguns que tem aqui, porque mano, eu já me apeguei bastante a todos. Então pra gente se desfazer de alguns pra nascer novos, é bem difícil. Olha só o senhor Galo Zé como é bonito. Lindo. Faz um bom tempo também que eu não tiro um pintinho da Nagasaki. A Nagasaki só me iludiu. No começo ela botou algumas coisas, alguns ovinhos e depois nunca mais, tá? Me iludiu bastante achando que ia ter vários garnizazinhos dela. E ela só botou algumas vezes e parou. Uma galinha que bota bastante é a galinha cinza, tá? Ela bota com bastante frequência. Inclusive a maioria dos pintinhos que a gente já teve aqui foi ela que tirou, foi ela que chocou, foi ela que criou. É uma galinha muito ótima também, uma garnizé ótima para tirar pintinhos. E tem outra galinha também que está em postura, que é a galinha pintada. Ela é preta com branco, maravilhosa também, se destaca bastante aqui no meio dos garnizés. E ela também está entrando em postura, beleza? Mas como eu disse, eu não vou poder colocar esses ovos para chocar porque a gente não tem espaço. Mas enfim, a gente está aqui com os Garnizés, a gente já tem uns bem bonitos, alguns bem bonitos, tá? Inclusive aquela pintada ali, temos a Nagasaki, que é a maravilhosa, a rainha de todas. Olha só como é linda. Temos também aqui esse galo cinza aqui, esse galo preto, na verdade, arrepiado, maravilhoso. Olha só a Naniquinha, como é que ela tá. Ela já botou algumas vezes, mas nunca chocou. Temos aqui também o nosso galo que eu falei agora há pouco. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha só o galo preto, tá? Arrepiado. Eu queria muito ver alguns pintinhos dele, mas infelizmente não dá, beleza? A nossa galinha pintada que se destaca bastante. Pessoal, o vídeo foi esse, tá? Eu espero de coração que vocês tenham gostado. O vídeo foi bem curtinho, mas deu aí pra mostrar bastante as garnizés. Se você gostou, já sabe o que tem que fazer. Deixa aquele like aí pra ajudar a gente. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. E é isso. Até a próxima. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.